boa tarde. O Eduardo está aqui do meu lado, ele quase deu boa tarde no meu lugar, está aqui Quase. empolgado. Boa Mas, na tarde. verdade, hoje o programa é meu, ele é meu convidado e a gente vai falar de um assunto que eu adoro, que eu acho que eu já nasci gostando disso, que é o carnaval. Pela banda aqui, pelo estilo da banda, eu já sei que vai ser um show de reminiscências. Eu vou me lembrar das épocas que meu pai me levava de Brasília Vermelha, no Serrano, pra gente pular aquele carnaval. Tinha até camarote, né? Era um negócio assim, não sei se você já estava em Petrópolis, não, você não, que é não baiano, mas a gente teve aqui uma tradição de muitos bailes de carnaval. Nós saímos de um clube e íamos para o outro. Então, tínhamos a oportunidade de pular um carnaval de verdade, com respeito, familiar e com muita alegria. Então, a gente botava fantasia no sábado e tirava só na terça-feira. Agora, eu parabenizo essa iniciativa que vocês estão tendo de ter os novos blocos, porque, na verdade, nós tínhamos verdadeiras escolas de samba na nossa cidade, blocos aí como os Milionários, o Grilo, que ensaiava no Harmonia, no Mozela. Tínhamos uma tradição, né? Caciques do Morém. Eram blocos que falavam da história da nossa cidade. E isso, infelizmente, foi se perdendo. A nossa cidade não tem essa cultura. Nós, com tão perto do Rio de Janeiro, as pessoas começaram a se deslocar para aquelas festas carioca. E perdemos essa oportunidade dessa festa da alegria na nossa cidade. Mas com a coragem e o empreendedorismo de várias pessoas, isso está retornando. Então, Verdade. hoje, vocês estão aqui para me contar essa história. Você e a banda Orquestra Toque Requinte, Isso. desse renascer, né? Fênix, do Carnaval Petropolitano. Primeiro, boa tarde. Primeiro, boa tarde a você, Catarina, que é um amigo, uma irmã, eu adoro. Você sabe disso, que você é uma pessoa ímpar na cultura de Petrópolis, poetisa, né? E boa tarde aos meus heróis aí, o pessoal da Toque Requinte, o meu maestro, que vai empurrar o bloco sábado e segunda, aonde foi fundado o Magnata, né? Nessa época que você está falando aí, o bloco, os Magnatas eram lá onde nós saímos, na Praça Paulo Carneiro, e foi um dos motivos de aparecer o bloco Vai da M, que vai dar merda, não tem jeito, o pessoal não larga, né? E a nossa proposta é essa baixinha, com essa turma que merece cada ano ser mais valorizados, porque Petrópolis não é só samba, é também marchinha. Eu acho que é bem mais marchinha até do que samba, né? Bom, conhecendo cultura, como você disse, não, tem que dizer que é isso, que o ar que eu respiro, vamos falar a verdade. Esse bloco, que é o Vai da Merda, e a pessoa tem preconceito de falar merda, mas merda é uma coisa que eu até te mostrei ontem, uma palavra em latim, e ela está aí para incentivar o teatro, porque na época das charretes, quando o espetáculo ele não tinha sucesso, não paravam charretes, claro, seu público não ia de carro igual a gente agora, né? Pode ir de van. É só passar, né? No museu ali que você sente. Aí a galera falava merda, porque se não tivesse os cavalos estacionados, né, deixando lá aquela lembrança, ele não era um espetáculo de sucesso. Mas, na verdade, esse bloco nasceu no tradicionalíssimo Bar Glória. Temos que enaltecer aí, né? A rede cultural e comercial da nossa cidade. Infelizmente, muito comércio tem se perdido, fechado. Portas aí, como o Itararé, por exemplo, a gente perdeu isso, né? Eu sou uma pessoa jovem, mas eu conheço a história da nossa cidade, né? E o Bar Glória, ele está ali, no coração, é onde as pessoas, os escritórios da vida, né? São muitos negócios, são fechados, muitas isso. Poesias eram escritas nos bares. E o tradicional Bar Glória aí, né? Estudou no Werneck, lá na sua vizinhança, eu acho que foi ali que nasceu essa proposta de fazer esse bloco, verdade. Não foi? Lá nasceu há 7 anos atrás, com, por incrível que pareça, 4 amigos, né? E decidimos montar esse bloco de marchinha, porque a gente achava que tinha necessidade de ser marchinha, para resgatar essa importância da música dos anos 60, 50, 70, né? Que até nos anos 80 ainda veio galgando. E Bola Preta foi o único dos blocos mais famosos do Rio de Janeiro que manteve a tradição e hoje é conhecido internacionalmente. Então, o nome veio muito engraçado. Não sei se o pessoal da banda aqui vai achar interessante. Qual o nome da banda? Poxa, vamos lá, vamos Sopro de Petrópolis, Sopro Imperial,
né? Trombone imperial. Aí um amigo foi ao banheiro. Eu falei assim: só tem uma coisa para nós sermos diferentes. Vamos descer na contramão aqui. Aí lá do banheiro eu ouvi: vai dar merda. Aí falei: olha, o nome saiu. O nome saiu, todo mundo concordou e tal. Fizemos 150 camisas. Saímos com a banda do nosso amigo. Como é que é o nome dele? Não, é. Wesley, né? Wesley. A banda veio tocando com a gente até o ano passado, 6 anos, e a banda incorporou, foi crescendo. Aí um dos parceiros saíram, aí entrou o Maiquinho Laranja, que é o grande parceiro hoje nosso, e o bar ficou como sede. É o único bloco que vende os abadás dentro do bar. Tem uma proposta de empresa de telefonia, tem uma proposta de empresa de roupa. Mas Ah, tem que passar ali tem que prestigiar, sair com a tomar uma tradição gelada, do comer cheiro uma da sardinha. sardinha, né? Sem o cheiro da Senão também sardinha, não, o abadalhão aí não mesmo. tem jeito, né? É. Eduardo, isso numa época em que a gente teve na nossa cidade vários anos sem o carnaval, por conta da verba para a saúde, por conta da Isso. calamidade, por conta de Isso aí. todos os nossos enfrentamentos. E o bloco, ele nasceu nesse momento difícil e está sobrevivendo. É. Eu acho que hoje ele está num patamar aí, né? Você se tornou, na verdade, um grande produtor desse bloco. Eu acho que você Olha, passa os 2 meses só fazendo isso, né? Só distribuindo a badalha. na realidade a gente vai estar mudando a proposta. Esse ano mesmo a gente tem um ano vou te dar uma primeira mão aqui. Eu vim conversando com o maestro aqui. Daqui a pouco vamos deixar eles falarem Não, também. eles vão falar porque o programa é todinho de vocês. É? Que É, ótimo, tá vendo, maestro? eu É não todo gosto de nosso contar aí. pouca história, eu tenho que contar a história inteira, lá na época do O que que nascimento até acontece? agora. A gente viu a necessidade, Catarina, de fazermos alguns eventos, até mesmo que as pessoas pedem, durante o ano. Mas não é evento grandioso, Os mil pessoas. encontros, É né? uns encontros, a gente quer fazer próximo à Copa do Mundo. Então Sim. a gente está almejando fazer dois eventos, um em maio e um em junho, logo no início da Copa na Copa, né? Então, até estava conversando com o maestro para a gente encorpar a banda, porque vão ser 9 ou 10, né, maestro? Vai ser conosco, 9, e a gente tenta dobrar isso nesse baile, tentar montar, porque ele vai falar também de uma Vai. novidade que Petrópolis vai ter aí, que eu achei fantástico. Parabéns aí ao pessoal da Fundação de Cultura. E nisso a gente vai fazer o quê? Arrecadar esse dinheiro, porque o nosso bloco não tem intenção nenhuma de ter lucro. A gente tenta sempre fazer um social, né? E aquele social que a gente faz, a mão direita dá, a esquerda não precisa ficar sabendo, não é Sim, verdade? com certeza. Então, o bloco tem esse vai dar, é para não dar merda. Então, se beber e dirigir, já sabe que vai dar problema, É, né? o bloco tem aí Tem uma alguns filosofia apelos que eu achei até legais, né? Primeiro que já não seria nem necessário a gente falar com as pessoas adultas, nós assumimos, né, todos os riscos, né? É, isso aí é importante mesmo. Agora a gente já tem até Uber em Petrópolis, a gente não precisa dirigir e beber, né? O bloco já sai na avenida mesmo, então é bom que já está pertinho, né, de alguma praça. Se você não conseguir chegar até a sua casa, se for longe, você tem aí, Eu né? costumo dizer para o Maiquinho lá do bar, falar lá na Europa, quando a pessoa se excede um pouco na bebida, o dono do bar leva em casa. Ele falou: aqui é diferente, eu atravesso você na rua Não, na pracinha. e joga lá para cima. Mas enfim, e uma outra campanha que está aí, o bloco está abraçando Ah, é junto com a verdade, nossa querida apresentadora aqui da TV, Ana é Maria Ratz. A gente aqui na TV tá uma galera bem, né, especial. A verdade. É, bem verdade. Ana aí que coordena a cidadania da nossa cidade na prefeitura, e a Cléo Demarco que coordena aí, que é o CRAM, né, que é o Centro de Referência de Apoio à Mulher, né? E a campanha fala uma coisa que não é necessário ter que falar, nem o bloco no carnaval: o não à violência à mulher. A mulher não tem que ser violentada, para pessoa nenhuma Por tem que nada, ser por não tem violentada, e as motivo nenhum. pessoas têm que respeitar o corpo da outra pessoa. Se ela está pelada ou não, é uma opção dela, agora o corpo é dela e a gente tem que arcar com as nossas consequências. Isso é crime, né? Eu vou mais aquém, eu acho até que a pessoa fala: ah, mas se você é hipócrita, se você vê tua mulher com outro homem, eu não a tornei feliz, e ela tá com. A pior coisa do mundo é a solidão acompanhada.
É verdade também, né? Então tem que repensar. Como eu vi algumas correntes aí nas discussões de rede social falando que o carnaval é que estraga as famílias, que isso é uma festa que destrói os lares. Espera aí, se a pessoa vai para a rua e ela faz o que ela quer e está errada, ela que está desrespeitando o lar, não a nossa festa, o carnaval, né? É verdade. Eduardo, agora, para mim, banda se apresenta tocando. E aí depois a gente vai falar. Isso aí. Vamos mostrar então, vamos lá, a banda Requinte. Toque Requinte aqui no Bem Cultural. Gente, maestro, como é que você gosta de ser chamado? É, na verdade, boa tarde a todos, boa noite já, né, no horário de verão. Eu, na verdade, é um coordenador, um diretor, né? Quem sou eu para ser maestro, falta muito. Mas é a turma aí da Orquestra Toque Requinte, hoje é uma pequena representação. No dia lá do bloco serão 9 músicos. E é uma banda, a gente tentou fazer uma orquestra, já foi fundada no ano 2000 para fazer bailes, festas, uma orquestra de palco mesmo, com sopros, música instrumental, música vocal. E a gente passou a trabalhar com carnaval nesse período todo, também com músicas germânicas, que é uma outra vertente da nossa cidade. Nós temos a versão lá, que é a banda Spiel und Charme, que participa dos eventos germânicos. Mas o carnaval, a Orquestra Toque Requinte vem fazendo aí. Nós fizemos um clube aqui de Petrópolis por 10 anos seguidos. E nos últimos 2 anos nós ficamos um pouco afastados com a formação. Alguns componentes faleceram, nós tivemos que dar uma paradinha, mas sempre atuando juntos. E aí a gente vem voltando agora com o bloco, que vocês falaram aí, preencheu uma lacuna aqui no Carnaval da cidade e hoje já se consolidou, já é uma referência aqui do Carnaval de Petrópolis. Apresenta essa turma para a gente. Bom, aqui do meu lado esquerdo está o Lucas, no trompete, o Sérgio, no trombone, e o seu Valcir, que é o mais jovem, de espírito nosso aqui, na caixa ali, dando esse tempero aí no ritmo. Eles que estão aqui com a gente hoje, vamos estar lá no sábado no bloco também. E você estava me contando que, além dessa novidade de estar no bloco,
para vocês? Vocês já estão dando esse apoio? Acho que é o primeiro ano que vocês dão esse apoio ao bloco, né? Nessa formação do Toque Requinte. E mas vocês têm uma outra apresentação no Carnaval. Fala aí dessa agenda para gente. E se as pessoas também quiserem contratar? De repente tem alguém assistindo, eu queria fazer um bloquinho na minha casa, né? Fala aí para gente. Ah, sim, a banda Toque Requinte está à disposição aí para festas, para esse tipo de... Formatura, esse né? Esse tipo de formação, quem quiser um carnavalzinho lá, a gente faz esse estilo instrumental. Pousadas. Com mais instrumentos. Estamos aí abertos para isso. É só procurar lá, a gente tem um blog lá, o toquerequinte.blogspot, lá tem os nossos contatos, tem uns vídeos lá no YouTube, uns carnavais nossos de palco, né? Só Toque Requinte. Lá, Orquestra Toque Requinte, vai ter uns vídeos nossos lá. E nós estamos aí também com uma missão, todos os músicos aqui, um chamado que nós tivemos do Instituto Municipal de Cultura e Esporte, com, em parceria com outros colegas músicos, de resgatar a banda de Petrópolis. É, para quem não sabe, que está em casa, é uma banda tradicional. Ela foi baseada na antiga banda, a Banda de Ipanema, que foi fundada no início dos anos 70 e, por vários anos, desfilava aqui em Petrópolis. Aqui, acho que nós três aqui, o Lucas é um pouco mais jovem, e quando ele começou, a banda estava parada, mas nós três aqui participamos da Banda de Petrópolis na época. E a gente tem a oportunidade de resgatar essa tradição. Então, vai haver um desfile no domingo de manhã, a concentração às 10 horas nas Irmãos D'Ângelo, e nós vamos reunir cerca de 20, 23 músicos para participar disso aí. Músicos veteranos, como o nosso amigo Cachista ali, que participou de várias edições da Banda de Petrópolis. Vários clubes da cidade, já participou de tudo isso que sim, eu estava falando aqui, né? E vamos também colocar músicos jovens que estão aí precisando pegar essa experiência. Eu falei aqui do Lucas. O Lucas não é um músico tão jovem, ele já tem experiência, mas ele não chegou a desfilar na Banda de Petrópolis, porque quando ele começou não tinha esse espaço. É, a gente então, perdeu muito, essa, né? Foi muito rápido, né? A mudança do mundo é muito rápida. Às vezes a gente fala das coisas e parece assim, ah, realmente foi no século passado, que a gente está no século XXI. Mas não foi há 100 anos atrás. As coisas mudaram muito, né? De cerca de 10, 15 anos, a gente tinha os hábitos, a juventude tinha os hábitos. A gente tinha o maior orgulho de ir com os nossos pais para as festas, para os bailes. A gente, agora, a juventude não quer nem ser deixada na porta pelo pai, que você paga mico. Eu achava assim, maravilha, né? Primeiro que o pai pagava a conta, né? Levava a gente de carro, a gente não passava perrengue não na hora de ir embora. Não, e ainda aí acompanhada, aquele blocão de pessoas fantasiadas, né? Aí depois desfilava no Vai Quem Quer Todo Mundo, que ainda é um bloco de tradição na nossa cidade. O resistente do carnaval é o bloco Vai Quem Quer, né? 48 anos. Agora, Catarina, você vê, cada jovem talento desse aqui tem uma profissão. O que eu acho mó barato dessas bandas de percussão e bandas de até das baterias que existem nos blocos de parada obrigatória, não vai quem quer, são pessoas do dia a dia que têm outras profissões. É, porque infelizmente a gente não consegue viver do que a gente quer, né? Eu também tenho outra profissão, né? Mas quem dera a gente conseguisse morar num país que a gente pudesse ser só músico, só produtor cultural, né? A gente não tivesse que jogar nas 15 posições, sair lá da reunião, se arrumar de apresentador da TV e vir aqui, né? Bom seria se a gente conseguisse. Aí o que acontece? Essa turma de sopro é mais especial um pouco. Por quê? O pessoal de sopro, as oportunidades que eles têm aqui é só na Bauer Fest, né? E no carnaval a gente tem esses talentos parando. Então o bloco também está fazendo esse resgate. E olha, como eu falei, vamos sair com 9. Prometo o próximo ano dobrar, viu, mano? Vamos dobrar. Nós vamos dobrar porque começamos pequenininhos. E vamos, a tendência é... Eu vou levar o bloco até 10 anos. Eu falei para a rapaziada, eu vou na liderança depois. Compromisso. Eu passo para outro fazer, porque aí já vou ficar velho, deixar, né? Vou ficar só curtindo. Não é de se tá velho, né? É, quero falar de dois assuntos deixar aqui. Deixar novas cabeças. Nosso programa não é só agenda, né? Ele é um programa de conversa mesmo. É, primeiro, eu fiz a mesma coisa com que você, porque fiquei 10 anos à frente do Carnaval do Vilarejo. Hoje é o primeiro ano que eu sou foliã. Então, eu me despedi no ano passado. Foi assim, maravilhoso receber a Poliana aqui, né? A nossa querida lá, diretora financeira.
tem um carinho enorme pelo carnaval, mas tem uma hora que a gente fala assim, gente, eu não aguento mais trabalhar no carnaval, né? Eu quero me divertir no carnaval. É, tem muita responsabilidade. Foram 10 anos trabalhando de sábado a terça-feira, né? Então a responsabilidade é muito grande. Mas adoro. Então fico feliz que as pessoas não deixem as propostas morrerem. E outra enalteceu o papel das bandas marciais das escolas, porque na verdade se existe sopro aí, se retomando, é porque a gente tem muitas pessoas ainda acreditando e é mais difícil ainda, porque são instrumentos caros, né? E a gente está lidando aí com a carência, uma falta de valorização desse recurso, porque são recursos que não conseguem ser comprados pelas próprias escolas. E as bandas são sobreviventes. A gente ainda tem muitas bandas sobreviventes. Eu não sei se os rapazes aí nasceram dessa proposta de banda marcial, acompanharam são isso. Todos, são todos. Então, eu queria até que vocês comentassem sobre isso, porque às vezes o trabalho árduo da diretora, eu acompanhei aí muito lá na Escola Municipal Vila Felipe na época, depois Rubens de Castro, bom tempo, que é a Eliane. 25 anos, né, que eu acho que já tem aquilo lá. Quando ela inventou de ter uma banda, a gente falou, isso é uma loucura. E, no entanto, a banda já ganhou prêmios aí no Brasil inteiro. E hoje tem muitos músicos trabalhando de música aí, porque aprenderam na banda marcial. Fala, Leonardo. Sim, sim. Depois eu queria falar com o senhor. Você falou aí das bandas, a importância, né? Você falou da banda lá da Escola Vila Felipe. O Lucas é cria lá do Vila Felipe. Começou a tocar lá na banda. Nós temos também as bandas civis aqui, a banda do Clube Musical 1º de Setembro, tem 106 anos de história, tem o Clube Musical Euterp, com um pouquinho mais, 113 anos. Existe a Associação Petropolitana de Bandas, que reúne essas bandas marciais. A 1º de Setembro também é afiliada a essa associação, e eles tentam ali, não conseguem, reunir, buscar parcerias, buscar recursos, fazer parcerias com o município, com outras entidades também, para que essas bandas tentem se desenvolver de alguma forma. Então, é um trabalho importante, tanto as bandas marciais quanto as bandas civis também. É, e quero até dizer que eu gosto de dar nome aos bois, né? Eu trabalho na prefeitura, a vida inteira, e essa ideia de levar as bandas marciais para a Bauerfest, eu acompanhei bastante esse projeto, né? E na época de falar, gente, mas eles têm que receber, né? Então, foi uma iniciativa, a princípio, lá, foi até do Pedro Troiak, que não está mais na prefeitura, mas foi ele que fez os primeiros pagamentos de cachê para essas bandas. Porque, geralmente, as bandas marciais, até nesse momento, eram convidadas para... Ah, vem fazer uma apresentação, como se não tivesse despesa, né? Não, eu não sei se eles podiam beber, que era aluno, né? Mas, espera aí, eles têm despesas. Eu mesmo, se o Lucas era da Vila, ele sabe, eu fiz dois projetos de incentivo, a gente, uma vez, fez duas temporadas, ganhamos, compramos os instrumentos na cara e na coragem, nosso querido maestro de boia, que é o... Vai tocar com a gente também. É, mas o Jiboia está lá no vilarejo, hein? Não mexe no time do vilarejo lá, não. Deixa o Jiboia lá. Jiboia canta as Martins lá no vilarejo, sabe todas de cor. Não mas é cantor, mas é. 10 anos que ele canta. Eu queria perguntar ao nosso amigo ali, me for Valci. Seu Valci. Seu Valci, como é que o senhor vê essa resgate do carnaval da Marchinha na cidade? Ah, isso já estão no... Vamos dizer, já há anos, não é? A gente já viu que para mim é moleza. É. Eu toco bancaixa desde 63. Mas não era nem nascido, né? Eu não era nascido. Eu toco um negócio de carnaval. E o nosso amigo aqui, olá? Bom, eu comecei com 12 anos no Liceu de Itaipava, com o professor Kleber. Com 14 anos, eu fui tocar no Palmeiras com a autorização do juiz de menor, juizado menor. Dali, passando o tempo, fui tocar no Ciborg 009, toquei alguns anos lá. Aí, tocava muito no batalhão, porque apresentava lá aqueles jantares. Aí, tive como soldado lá durante 10 meses. Fiquei 6 anos fora, depois voltei para a banda, fiz um curso lá de cabo. Aí, fiquei 25 anos como militar, saí como sargento do Exército. E, atualmente, eu toco... Banda 1º de Setembro, Euterpe e São José do Rio Preto, inclusive lá eu estou à frente da banda. E toco na banda da banda alemã, né? A banda alemã, que tem um charme e tal. E faço as coisinhas que montei agora no bloco. É um prazer, eu acho que. Você falou aí que as pessoas saíram de um clube e iam para outro. Isso aí tudo é real, é realidade. Participei porque eu toquei no Serrano, Petropolitano, Magnólia, Cascatinha e Bogari. Então, nós saímos do baile, nós andávamos na rua,
sem problema nenhum. Hoje em dia, tem que, o pai tem, realmente tem que buscar em casa, senão de táxi, né? Agora é tem Uber. Mas é só isso que eu quero dizer, vocês estão de parabéns. E ele não terminou aqui, nós tocamos muito tempo juntos, né? No Magnólia e tal. E ele sempre foi o cara da... Já fez muita coisa. Isso aí. Aí carnaval tá no sangue, né? É. Sangue tem confete. Isso aí é outra coisa. Tchau. Boa noite a todos. Eu comecei a tocar carnaval com 12 anos. Sempre o Gibó, o maestro José Geraldo Rocha, sempre correndo atrás de mim, pegando no meu pé. Vamos tocar comigo, vamos tocar comigo. Ano passado a gente estava junto lá no Taruíra, fazendo aquele carnaval bonito lá, maravilhoso. E é isso aí. E é muito prazeroso fazer esse carnaval, né? Botar essa galera para dançar, para agitar, todo mundo aí. Porque marchinha, né? O Eduardo está falando dos anos 70, mas não. Isso é uma coisa bem antiga, né? Porque Taruíra, que eu tenho essa... Também da minha família, né? A gente viveu 3 anos e meio que eu fui produtora do Taruíra, então a gente é quase casado, né? Quando eu e os 6, né? Então, porque a gente, quando convive tanto, né? Imagina que a gente fez mais de 150 rodas de choro. Mas então a gente fez esse resgate mesmo das marchinhas, e o que é bonito de ver? É que as crianças adoram, as crianças aprendem a cantar as marchinhas e elas vão fantasiadas para o carnaval. Vou te dizer que domingo agora, namorando no centro também, eu passei pela avenida de carro e vi um monte de jovens fantasiados, porque teve aqueles esquentas, né? Teve aqueles esquentas na Praça da Liberdade que eu fiquei escutando o dia inteiro, né? E à noite também. Então, quer dizer, a galera está vestindo a camisa. Está ficando perigoso descer a serra, a gente acha o Rio de Janeiro é lindo, mas a gente tem medo, né? Então, se a gente consegue trazer o carnaval para as nossas famílias aqui... Quero até enaltecer, dizer que além dos blocos que o Eduardo vai passar aqui, a agenda toda, a gente continua tendo. A gente, porque a Petrópolis continua tendo, o Carnaval do Vilarejo. E a gente tem o Carnaval da Praça da Liberdade, que é o Carnaval da Liberdade, organizado pela Getalk, pela Tribo de Gonzaga. Uma programação enorme que dessa vez tem o apoio do Instituto Municipal de Cultura e Esporte, que está fazendo a contratação dos artistas, então tem evento o dia inteiro. Inclusive, né? Quando nós chegarmos. E vocês vão se unir no momento, né? Eu vou chegar, a gente vai chegar, quem está tocando é puro pecado. Já falei lá com o pessoal, a gente vai do carro do som daqui proporcionar para eles lá para cá, para a gente. Puro pecado eu adoro também, eles fazem vários eventos sociais na cidade, é um grupo de parceiro. Na Bahia tem encontro de trio, aqui vai ser encontro de pagode com a marchinha. É, encontro da festa, festa da família, festa popular. Vamos mais uma aí, gente? Claro. Casa que não tem música, não tem alegria. É verdade. Calma. Marcha.
com essa caixa ali, né? Realmente arrepia a gente, né? Isso só arrepia, mas vou ser bem sincero. Essa é ou não é o pessoal do bloco, mas faz uma brincadeira, a criançada. É, olha, eu vou, você falou um detalhe, negócio de fantasia. Tem cada coisa maravilhosa que aparece naquela praça. É. E as pessoas, os adultos também vestem fantasia. Tem um taxista. Né? Agora eu vou voltar, vou voltar no século lá que os nossos amigos aí vão entender. Quando eu era pequenininha, né, que eu ficava vendo, chegava o carnaval, aí eu ficava assim, esperando aquilo, e vinha aquele pessoal vestido com aquela fronha na cabeça. Não sei se na Bahia tinha isso. Não tinha, o bloco dos fantasmas. Era fantasma. Muito bom, porque as pessoas não se reconheciam. Você se assustava, não? Nada, eu achava engraçado. E tinha aquelas lancinhas que eu procurei um dia desses, não vende mais a lança de jogar água. Ah, isso aí agora perdeu a graça. Agora, esse é o inferno, essa espuma é o inferno. Até quero fazer um pedido aqui, mas isso é desagradável com todo mundo, esse negócio de espuma não tá com nada. Agora tem serpentina estampadinha, coisa que não era do meu tempo. É serpentina de oncinha, serpentina... Não, serpentina tem que ter, confete também tem que ter bastante, né? Mas aí vocês conseguem, então, renovar essa coisa do carnaval. Fala da agenda todinha do bloco. Catarina, olha. Pra galera ir junto. Olha só. E aonde vende o abadá, que o abadá pode tá dizer. O abadá tá acabando, tá? É? Não tá acabando, a gente não tem nem... Eu até liguei pro cara pra ver se ele tinha essa semana condição de repor. Ó, eu gostei da propaganda. Mas melhor sardinha da cidade, ele aqui vem me contar a história de Praça do Marechal, sei lá, do Magnato. Mentira, fala da sardinha. Então, olha só. O abadá... Está sendo vendido lá no Bar Glória, R$20,00, está 7 anos com o mesmo preço, então não houve inflação. Tem poucas unidades, está acabando, tipo assim, o P já não existe mais, né? Tem M, G, GG e EG, que tem pouco. São também. Todos sem manga? Todos sem manga, por quê? A gente optou sem manga por causa do calor. Sim. Só que a gente está vendo que, graças a Deus, gente, olha, nós estamos acompanhando, tem uma galera acompanhando o clima. Vai melhorar assim, chover. Não vai chover no carnaval. São 26 graus sábado, de 26 a 28, tá certo? Na segunda-feira, começa, vamos lá, o bloco começa a desfilar que dia? Sábado? Sábado. Que horas? 4 horas da tarde. Já é a concentração lá na praça Paulo Carneiro. Né? Aí tem o carro de apoio, com cervejinha e tal, churrasquinho, novidade, vai ter um cara com churrasquinho. O pessoal que comprou abadá tem um preço diferenciado na bebida. No bar? Não, no bar e no carro de apoio. Ah, no bar e no carro de apoio. Por quê? Porque a gente tem que apoiar dar moral os apoiadores, quem nos, né, deu moral, não é verdade? É. É, dar moral quem nos deu moral. Às 18 horas em ponto a gente sai. 18 horas a banda chega por volta de 5h30, dá um esquentazinho, bom, aí a gente sai. E no percorrer do trajeto, que nós vamos descer a rua do operador, estão querendo que a gente vá até o obelisco para arrastar o pessoal do Dângelo. Sim. E vir Nelson Zaerp, Praça da Liberdade, e encerrar ali na 14 bis. Naquele largo de 14 bis. Esse trajeto geralmente é de 2h30, 3h. Né? E se a gente faz ola, faz, aí vai aprontando, né? É distribuída também bandana, que todo bloco ganha. Então a gente tenta fazer muita interação com o pessoal. Agora, o que mais eu me admiro é que são pessoas, os turistas ficam loucos querendo comprar abadá quando não tem mais abadá. Então, e não dá para ter muito. Não tem também como você ficar investindo sem saber, né? Porque ele só vale esse ano. Eu tentei fazer um acordo até com alguns hotéis que mandam gente para. Que tem hotéis que mandam gente na van. Sim. Ou às vezes um táxi para a gente. Eduardo. Dá um suporte, quando acabar a gente pega em tal lugar, você dá o suporte. Então tem hotéis que faz isso. Aí eu já mando os abadá, ele já vem no bloco. Ele já vem no tamanho, os caras compram um pacote. Então tem esse facilitador. Agora, segunda-feira, mesma coisa, é uma novidade. As pessoas pediram o segundo dia. E eu queria agradecer muito ao Leonardo da Fundação. Aí, Leonardo andou. Porque ele falou, Edu, vou te dar o suporte total, velho. Banheiro, manter toda a logística. Carro de som que a prefeitura está nos dando, que isso é menos primordial. Um custo. A gente tem que agradecer mesmo, eu agradeço, sou um cara que eu
tenho que ser honesto, a Fundação de Cultura está dando um apoio, não só ao meu bloco, como deu para outros blocos do Esquenta aí. Uhum. É, parabéns, parabéns aí pelo primeiro... Isso é o segunda-feira. Hein? Isso é segunda-feira, segunda-feira, mesmos horários. Mesmo 4 horário. Horas concentração, desfile às 18. E às 18 saímos e 21 encerramos. Sim. Por cada novela. A gente não pode perder. Ah, é. Você tá. Aqui, reprisa aqui e tal, a gente 21 encerra. Tá bom, e aí? Depois? Sempre. E aí, terça-feira... É descansar, porque vai ter o arrastão na quarta-feira. Quarta-feira que horas? É, se eu não me falho a memória, vai ser 2 horas da tarde. Quarta-feira são os sobreviventes do Carnaval Petropolitano. Todos os blocos, né? Todos os blocos. Quem sobreviver, verá. Todos os blocos têm um compromisso de fazer o arrastão imperial. Para fazer a limpa, né? Leonardo, repete aí, antes da última música, repete aquela agenda aí da banda Petrópolis. E que se as pessoas quiserem fazer parte, como é que elas se inscrevem, como é que elas procuram você? Bom, aí da banda de Petrópolis, toda a população que estiver visitando a cidade também, os turistas estão convidados a acompanhar o desfile, que vai concentrar ali na rua Irmãos D'Ângelo, no domingo, dia 11, né, a partir das 10 horas da manhã. E depois o desfile vai sair e percorrer ali a Rua do Imperador, até a Praça da Liberdade, ali na rua do Clube Petropolitano, vai ser a dispersão. Então, é só chegar, acompanhar o desfile, vai ter lá o carro, os amigos da banda e os músicos, pode acompanhar o desfile com a gente, que vai ser... A gente espera resgatar e manter essa tradição aí por mais alguns anos para... E passou o carnaval, a banda vai continuar ensaiando? A banda tem um local? Já ensaia? Ela é formada por músicos que estão em atividade durante o ano, nas bandas civis, até alguns músicos de Petrópolis, eles têm tocado com o cordão do Bola Preta no Rio, músicos moradores de Petrópolis, alguns participarão da banda de Petrópolis, conseguirão essa agenda. Então, alguns músicos estão atuando o ano inteiro. Mas a gente quer, não só esses que estão atuando sempre, né, trazer os veteranos de volta, como estamos trazendo aqui o nosso mestre aqui da Caixa, e os novos também, que estão começando, para que a gente possa desenvolver isso e que ano que vem a gente tenha mais músicos jovens aí. Isso vai ajudar também as bandas marciais, as bandas civis. Então, é uma vertente, uma vitrine importante para o futuro da música instrumental de Petrópolis, eu diria. Então, a gente convida todos. Eu consegui dobrar essa banda aí para voltar. 10 anos, está com 20 shows. Poxa, olha só. Que beleza. É. Eu quero dizer que eu repito isso bastante, né, porque é uma experiência de vida minha. O Leonardo está falando aí da importância de trazer esses músicos, né, da importância que tem de resgatar da história da música em si. Quem trabalha com arte, com cultura, não, a gente pensa no futuro sim, mas o que a gente vive no presente, a oportunidade de estar fazendo o que se ama. A gente vê aqui a fisionomia alegre de seu Valcir tocando a caixa dele. Isso que é para a gente é viver, né? Não adianta, não é o que a gente vai ganhar daqui a 20 anos, se daqui a 20 anos eu estou famosa, se daqui a 20 anos meu nome está num disco de, né, de platina na parede. O importante é hoje. E nesse carnaval essas pessoas estarão todas felizes na avenida, seus familiares estarão felizes. E a gente está vivendo é agora, né? Agora eu posso... Menos a minha idade, você pode perguntar. Não, claro que não vou fazer isso aí. Tô brincadeira. Você está nos 30 ainda. Deixa eu te falar uma coisa. Que você vai fazer no carnaval? Você perguntou o que eu, ele, né? Olha, eu pretendo, já que eu sou foliã, eu vou prestigiar todo esse movimento. Então, cada dia eu vou num lugar. Eu quero prestigiar meus amigos do Taruíra. Então, sábado, quero ou prestigiar segunda, a banda. E quarta-feira, com certeza, eu estou lá, porque eu quero ver como é que os sobreviventes da quarta-feira. Né? Ressaca. Mas eu quero ir na concentração no sábado, assim, porque eu acho bonito isso. Vai ser aquele momento que está todo mundo feliz, tirando seu abadá, né? Poxa, né? E homenageando aí as mulheres, não é só o M, não, né? Ficou bonita pra caramba, essa camisa tá linda dessa vez, né? Das mulheres maravilhas aí do mundo, tem que valorizar. Graças a Deus, só tem mulher bonita no nosso bloco. Toda mulher você é bonita, né? Toda não, mulher. Todas, você arruma, todo mundo fica lindo. As duas guarda-metas são especiais. Ah, então também. Isso aí, mulher. Isso aí, a gente vai terminar com música. Se alguém quer deixar algum recado, telefone aqui, pode mandar um beijo pra Eu família. Eu queria agradecer a você que está abrindo esse espaço para a gente. Você é uma pessoa do bem, como eu falei, adoro você como pessoa, como apresentadora. Você não pode faltar para a gente aqui na cidade, você já faz parte da cultura de Petrópolis. Jesus, queria agradecer patrimônio. Esses jovens senhores, ao meu amigo Leonardo aqui, que realmente abriu porta, não me deixou órfão sem banda.
E eu só tenho a agradecer a todos eles e a vocês em casa que realmente apoiam o nosso bloco. E assistem a gente. E dizer que a nossa TV vai fazer umas coberturas aí, não vai ter um negócio desse? Fala aí para mim que você sabe melhor do que eu. Diz aí que o Roberto Costa vai comandar a festa. Poxa, aqui, vai ficar legal para caramba. Mandem aí seus vídeos, mandem seus recados, mandem suas agendas. Né? Pra galera aqui tá mostrando todo dia aí um pouquinho do carnaval da nossa cidade. Agora, eu poderia agradecer só. Pode, meu querido, só o apoio do pessoal. É o seguinte, ó, eu queria agradecer a Autoescola Petrópolis que está nos ajudando, porque tudo existe custo, né? A Biocentro Academia, a Fundação que está nos ajudando e a Boa. A Boa que não deixa a gente desidratar. Isso aí. E vocês? Pode falar. Tá ligado, tá ligado. É, eu queria agradecer o Bar Glória, porque depois que eu me toquei, que meu sogro, com 86 anos, ele falou, Sérgio, vão comigo lá. Eu sabia onde era. Ele adorava essa sardinha lá do Bar Glória. Aí eu ia com ele, rapaz, mas ele adorava. Então, essa é uma lembrança muito boa. É, o nome dele é saudoso, né? Armando Martins, meu sogro, grande homem, certo? Isso aí, o Carnaval das Emoções, gente. Ao nosso grande Armando, vamos fazer homenagem a todos. Olha, aí é exatamente o que eu estou falando, né? É. Importante não é onde seu Armando está agora acompanhando a festa de outro plano. É ele ter sido feliz porque ele foi onde ele queria, ele comeu a sardinha que ele queria e a gente tem que viver o hoje. Vamos aproveitar o hoje com respeito, respeitando as pessoas, levando alegria, né? E um beijo a todo mundo que está no Bar Glória, que estamos ligados, estamos ao vivo no Bar Glória. É isso aí, gente. Beijo ao Maiquinho aí, a toda a rapaziada que está no Bar Glória aí. Então vamos terminar com música, Eduardo. Fiquem com Deus, vamos lá. Beijos. Carnaval 2018 é com o Bloco Vai da M, o bloco da família de Petrópolis. Venha brincar conosco, compre já seu abadá no Bar Glória, ao lado do Teatro Santa Cecília, aqui no centro. Venha brincar conosco sábado de carnaval, a partir das 16 horas na Praça Paulo Carneiro, aqui no Centro Histórico. Bloco Vai da M, apoiando não a violência à mulher. Apoio TVI, TV Vila Imperial no Carnaval.